Cara, as pessoas esperam o dia todo para chegar às 5 horas da tarde. Esperam a semana inteirinha para chegar a tão sonhada sexta-feira, sextou. Esperam o ano todo pra chegar o verão. Espera às vezes a vida inteira para ser feliz. E eu aprendi a duras penas que essa busca incessante pelo amanhã, pelo prazer de amanhã, a gente esquece de viver a felicidade do hoje. Porque, na verdade, a única coisa que nós temos, né, assim como já se disse, é o presente, que é um presente de Deus viver o hoje. Então, tenha metas e grandes objetivos, mas não deixe de apreciar a vista do hoje. Às vezes, os melhores dias são aqueles dias que realmente parecem tediosos, mas você está rodeado das pessoas que amam e tem tudo aquilo que um dia sonhou, mas às vezes a busca por algo maior te cega para não ver o quanto você já é rico. Rico de saúde, rico de família, rico de Deus e de muitas outras coisas.